uma lá do visto seguinte. Já. Era fundo agora em chavo. Agora vamos com chavo final. Retamo. Tu vai começar a reclinar lá. Como na reduce de pai. Já. Já rancha volta. Ano de sinina gatis. Ah. Nego tinha vitio, tinha vitio. Como aqui tem ele. Não tinha, não tinha como na tema. Já. Yes. That is another matter how to clean the lock, the crayfish in Amakwan. So. What about this? I'm going to